E aí, pessoal, bom dia a todos, buenos dias a todos. Já são as 10 e 11, não? 10 e 11. Recém estou terminando aqui com o grupo. A ver que grupo era, grupo 1. Já? Agora vamos iniciar com vocês. Deixa-me organizar aqui o slide, já, porque está uma. Está borrado. Já me organizar e ahorita vuelvo com vocês, ok? Dá-me 5 minutos, vou tomar um vaso de água igualmente. A mãe não tá em casa? Ela tá aqui. Ah, tá. É um susto que eu não vi ela hoje. Vamos seguindo. O micrófono está aberto. vamos seguindo vamos seguir a classe. Já é bastante coisa para que nós podemos iniciar. Pero antes de todo. Tá bom. Só fecha a porta aí que não acontece nada. Aí temos. Já podem ver, não? Quanto aos temas. Os temas que vocês vão ingressar em seu exame, não? O tema de hoje, eu decidi que não vai ingressar em seu exame teórico, já dessa parcial. Porque é de trato gastrointestinal, então se vamos fazer trato gastrointestinal completo na segunda parcial. A segunda parcial aí sim vai ter bem mais temas, já, bem mais temas. E quais são os temas que vai ingressar em seu exame, não? Vocês me podem escutar? Creo que sim, não? Sim, me podem escutar. Ok. Aí temos acerca do e-book, não, que eu tinha falado para vocês. Está praticamente completo. Solamente me está faltando uma aprovação de Amazon, certo? Porque ali aí eles revisam e têm que catalogar o livro, verificar tudo. Já? E os temas, não, que nós vamos utilizar, estão todos aqui dentro, não? Em esse primeiro momento, vamos manejar somente e-book, já? E para a segunda parcial, aí sim manejamos impresso, já? Porque nos alcança tempo, imagina,
aí podemos, eu posso incluso, já está planificado, já uma vez que está aprovado acá e vocês também ha tenido uma boa adesão ao livro. Então, vamos utilizar para a segunda parcial e terceira parcial já a parte já impressa. Já? Isso nos tarda mais ou menos 90 dias para alegar da gráfica os livros. Já? E é bonito, sale bonito o livro. Já? E não vai salir caro para vocês também. Tá bem? Não é caro. Certo? Aí tem em formato de e-book. Já os temas são aí. São os temas, não encontramos a introdução à fisiopatologia, vocês podem observar, certo? O tema que vai entrar em exame, já está o resumo aí, vocês, somente o essencial, não? Acerca da introdução, compreendendo a fisiopatologia, a célula e a unidade fisiológica humana, já? Não é um tema que nós avançamos, para nós entender, nós temos que fazer uma recapitulação da fisiologia, não? Não é um tema que ingressa, mas para compreendermos, temos que entender, já? O que é hipertrofia, o que é atrofia. Essa é uma coisa que nós estamos constantemente falando, não? Método de estudo, já? Método de estudo, o processo patológico, não? A medicina baseada em evidência, exame clínico, trabalho em equipe, interconsulta na clínica médica, princípios gerais da atuação clínica, qualidade de vida, adesão ao tratamento, raciocínio clínico diagnóstico, estudo del pH, certo? Estudo del pH, distúrbios hidroeletrolíticos, ingressa, distúrbios ácido-base e o que é a gasometria, não? A interpretação, a gasometria e a interpretação de gasometria arterial, já? Aí também uma revisão bibliográfica acerca de los valores normais da gasometria a nível del mar e a grandes altitudes. Os valores são diferentes, não? Como eu explicava a vocês, a nível del mar tem um valor e arriba, em valores em grandes altitudes, tem outros valores, não? Isso está influenciado por as pressões barométricas, por a quantidade e por a escassez de oxigênio, variando de acordo com as altitudes, não? Aquelas, esses valores, nós atraídos para a nossa realidade, não? Que seria aí, por exemplo, os países andinos, não? Que nós temos em nossa região. E esses países andinos têm algumas cidades que são arriba de 2, 3, 4 mil metros de altitude, não? Então, os valores de gasometria são distintos, são diferentes. E há um estudo de caso, e há um estudo de caso em La Paz, em La Cidade del Alto, em la qual vocês podem evidenciar quais são os valores já normais acerca de. Aí tem o estudo de caso, já, acerca de como ocorrem esses eventos. Qual seria a fisiopatologia, já? E os valores comparativos, já? Entre a nível del mar e os estudos precedentes e antecedentes, já? E aí tem ele resultado do estudo, certo? Para fins comparativos, certo? E claro, sempre a atualização, não, que nós estamos utilizando. E a Cidade de La Paz, quais são os valores, não? E a nível del mar, quais seriam os valores? Tá bem? Certo? Muito bem. Uma vez que me confirma. Uma vez que me confirma acerca da autorização ou da publicação do livro, eu repasso a vocês. Mas sempre por las vias legais. Ok? Eu confirmo com vocês. Ahorita estava para me confirmar com a doutora Consuelo. Tem gente que não está conseguindo entrar, né? Se não tiver conseguindo entrar, pessoal, não se preocupem, tá? Vocês assistem a aula gravada. Bom, não tem problema. Acho que a Cleide não está conseguindo entrar.
Que hablávamos? Acerca, tem uma definição entre umas 2 dias mais ou menos, já que me solicitaram para aprovação. Uma vez que tenha a aprovação, eu encamino a vocês. Igualmente, também a parte do intensivo, não, de gasometria, que vocês querem também. Vamos viabilizar esse também, não? Já visto que a maioria tem essa necessidade, certo? Não é algo obrigatório, entenda. Já não é algo obrigatório, não tem que, por obrigação, de fazer, mas conhecimento não ocupa lugar, não? Vocês já sabem isso. Já vamos à classe de hoje. Vamos falar sobre os distúrbios, já, acerca de los distúrbios. Vamos falar sobre a acalasia, tá bem? Vamos falar de acalasia. Bem, durante o dia de ayer, na classe anterior, miramos, não é, acerca de lo que é a disfagia, lo que é lá dispepsia, não? E também falamos acerca da fisiologia, algum recordatório anatômico, acerca de lo que é o trato gastrointestinal e também lo que é o esôfago, certo? Temos como definição de que el músculo del esófago, ¿cierto? Y el tercio superior va a estar siendo inervado por el sistema nervioso autónomo, perdón, el sistema nervioso central. Y el sistema nervioso autónomo va a controlar lo que es las 2/3 inferiores, ¿cierto? Y lo que nosotros vamos simplemente a encontrar en esas situaciones, lo que nosotros probablemente vamos a encontrar, son trastornos relacionados al sistema nervioso, ¿cierto? Como hablamos el día de ayer acerca de un A. Certo? Recordando uma vez mais, terço superior está formado porque é um músculo estriado. E provavelmente nós vamos encontrar problemas relacionados ao sistema nervoso central, principalmente no que são as enfermidades neurológicas. E o que nós vamos ter é uma disfagia de transferência, ou simplesmente outro nome, uma disfagia orofaríngea, um distúrbio que vai impedir o passo de alimento, em la qual a pessoa vai ter dificuldade para tragar. Seu principal sintoma seria que a pessoa vai estar engasgada, não? E nos 2/3 inferiores, vamos encontrar uma musculatura lisa que é controlada por sistema nervioso autônomo, pero por la ley de la gravidad simplesmente
el alimento va a bajar hacia el estómago. ¿Cierto? Lo que vamos a encontrar ahí es una disfagia de conducción. La disfagia puede ser descrita de las más diversas maneras. ¿Ya? De las más diversas maneras se puede describir acerca. De sus términos, ¿no? Uno dice que es una dificultad para tragar, ¿cierto? Una dificultad para mover los alimentos. Se requiere más tiempo. La disfagia también puede estar asociada a dolor, ¿ya? Entonces, va a tener algún tipo de dolor. Me esperan 5 minutos, ya, me esperan 5 minutos. A ver, tomar un vaso de agua, la cosa está fea acá, ya, y vuelvo para seguirnos. También creo que he hablado demasiado hoy día. Ya, espérame un momento. Cierto. Y también va a existir lo que es la pseudodisfagia, ¿ya? La pseudodisfagia sería un evento falso, ¿no? Sería un evento falso, en la cual de verdad no existe un mecanismo, ¿cierto? Sino que apenas una sensación de algo en la garganta, de algo que está ahí atorado ahí, ¿no? Y es bastante común en la población, ¿ya? Y está básicamente más relacionado lo que es al estrés emocional, ¿cierto? Entonces, para nosotros ingresarmos, vamos hablando acá de la pseudo. La pseudo disfagia. La pseudo disfagia está relacionada lo que es al estrés. ¿Ya? Sensación de que algo está obstruyendo la garganta. Relacionada al estrés.
O estresse emocional, não? Isso vai afetar de igual maneira, certo? Homens e mulheres, certo? Por lo menos uma vez na vida. Os principais sintomas que nós vamos encontrar seria de que pode ser uma sensação de globos, assim descreve a literatura, não? Globos. Yeah. E o tratamento, não há muito o que falar, o tratamento se refere a tranquilizar ao paciente. Certo? Os principais sintomas a ver se há espaço aqui, há espaço. Os principais sintomas. Os principais sintomas esofagianos. Já. Inclui disfagia. Disfagia como a hora como sinônimo de dificuldade. Dificuldade para deglutir. Também vai ter a presença de odinofagia. Certo? Outro signo que encontramos também seria a pirose, não? A pirose que está associada a uma sensação de queimação retroesternal. E a pirose está associada ao esôfago. Hablamos que também o paciente não distingue o que é uma queimação que provém realmente do estômago para uma pirose, que é uma queimação, pero localizado retroesternal. A pirose. Sempre que nós ligamos uma sensação de pirose, se nos liga um paciente com pirose, ele não vai dizer, doutor, eu sinto um dolor, um queimação em el pecho. E isso se pode confundir, incluso, com um infarto agudo del miocárdio. E o secreto é o seguinte, sempre, sempre, que vocês tenham um dolor precordial, ok? Sempre que tenham um dolor precordial, vocês têm que tratar seu paciente como se fosse um infarto agudo do miocárdio, certo? Primeiro trata. A primeira coisa que vocês têm que fazer se liga um paciente em la emergência, vocês estão aí. A primeira coisa, se vocês terem suspeita de infarto agudo do miocárdio, vocês têm que tratar. Trata e depois investiga, certo? E o critério para tratamento se chama MO-NA-B. Yeah? Morfina pode ser outro medicação que alivia o dolor, O de oxígeno, oxígeno, N de nitratos, certo? A de
AS, ácido acetil salicílico, AAS, BD, beta bloqueador. Já? Mas um estabilizador de placa, e pode ser na cirfenidatina. Muito bem. Então, sempre que vocês têm um paciente com um dolor precordial, vocês têm que tratar seu paciente. Primeira coisa, põe oxigênio. Uma vez que põe oxigênio, vocês estão permitindo a oxigenação. Já? Põe algo para o dolor, pero que funcione. Pode ser morfina, pode ser nitroglicerina. Já? Não importa. Nitratos, igualmente. Nitritos e nitratos. Aspirina. Beta-bloqueadores e simvastatina para estabilizar a placa, para que as placas não se desprendam. Uma vez que você trata seu paciente e está com oxígeno, com morfina, com nitratos, com AS, com beta-bloqueadores, com uma simvastatina. E durante esse percurso, você simplesmente agora vai investigar se era um infarto ou não era um infarto. Já vocês vão solicitar enzimas cardíacas. Já vão solicitar C, K, M, B. E vão solicitar troponina. Certo? Primeiro trata o paciente. Depois solicita enzimas cardíacas. Para verificar se era realmente um infarto agudo dele, miocárdio. Só um momento, pessoal. Deixa eu responder a doutora Consuelo aqui, que eu não entendi o que ela mandou para mim. Já. Agora, por que eu digo primeiro tratar e depois verificar se era ou não era infarto? Porque se era infarto, de verdade, se era infarto, e automaticamente temos que tratar o paciente. Senão, em questão de minutos, ele já não tem problema, não? E depois eu vou solicitar CKMB para realmente confirmar se era ou não era o tratamento. Pero isso acaba a tardar, não? Hasta que hace um laboratório, que venga a sacar sangue, obter uma amostra, hasta que se consiga ter os resultados, isso já vai tardar, não? Ou seja, vai demorar. E simplesmente, nós não temos tempo para estar esperando essas coisas, senão que devemos automaticamente tratar o paciente. Agora, por que eu digo isso? De que sempre que há um dolor e nós tratamos, não? Para evitar esses problemas. Pero, uma vez que eu descarto o infarto agudo do miocárdio, aí sim eu vou pensar em uma pirose. Ok?
Depois de descartar o infarto agudo do miocárdio, eu vou pensar em pirose, certo? Atentos. Seguimos. Temos também lá regurgitação. Regurgitação. A regurgitação está associada a refluxo, não? Está relacionado ao retorno de alimentos através do esôfago hasta la boca. Aí tem um retorno de alimento. Que mais encontramos? Vamos encontrar também uma cólica. Uma cólica, que é uma cólica do esôfago. Então, seria uma cólica esofagiana. Certo? E esta cólica esofagiana também tem a mesma característica, né, de um dolor retroesternal. Certo? O peito aperta. Um peito apertado. Tem as mesmas características de uma pirose. E a, em relação ao dolor. Pero a pirose é acompanhada de algum tipo de secreção. E diferente da cólica, que é somente a cólica mesmo e provoca uma precórdia. Certo? Também pode estar acompanhado de hematemeses. Hematemeses. O que seria hematemeses? Hematemeses é sangue, não? Hemo, temeses, vômito. Então seria vômito com sangue. E por último, temos também a presença de cialose. Temos presença de cialose. Cialose seria lá hiperventilação, não, lá hipersalivação. Ou seja, muita saliva. Aumento da secreção de saliva. Ok? Então, esses são os principais sintomas esofagianos. Maravilha. Onde encontramos? Encontramos em transtornos como a disfagia. Já estamos todavia falando de disfagia. Deixa-me colocar outro slide aqui. Então, teremos, esses são os principais sintomas. Agora, devemos compreender também que existe, não, esta disfagia de transferência dentro do que são as disfagias de transferência. Nós podemos encontrar algumas causas, já? Causas. Causas ou simplesmente vamos traduzir para etiologia ou simplesmente patogenia. Já? Causas, quando falamos de causas, para vocês entender como utilizamos cada uma delas palavras, e a definição de cada uma delas palavras. Causa, e eu me refiro a causas, pode ser causas ambientais, intrínsecas ou extrínsecas. E aí, não tenho decisão. Etiologia está relacionado a um âmbito do corpo, pelo em seu estado normal. Algum evento ocorre, certo? Pero todo o sistema vai estar normal. A pessoa não tem nenhuma enfermidade,
antecedente, certo? Então, o corpo vai estar em seu estado normal, seu estado fisiológico normal. E patogenia é quando utilizamos patogenia, que também é sinônimo de causas, e etiologia igualmente é sinônimo de causa, nos referimos quando existe uma enfermidade que desencadena todo o processo. Yeah? Uma causa, se eu hablo de etiologia, é porque está em um estado normal. Ou seja, é um término mais adequado. Yeah? Causas, eu não me refiro se é uma causa referente à etiologia ou patogenia. Senão que é uma causa, pode ser intrínseca, yeah? Ou extrínseca. E patogenia, sim. Patogenia seria causas patogênicas, não? Causas por algum tipo de enfermidades, certo? Então, seria uma utilização mais adequada delas palavras. Pero vamos resumir a causas. Já? Existem causas dentro da disfagia. Disfagia. Já? Dentro da disfagia de transferência. Dentro da disfagia de transferência, teremos causas. Vamos pôr aqui em outro slide. Quais são as causas? Teremos causas anatômicas. Certo? Vamos listar aqui algumas. Dentro das causas anatômicas, podemos encontrar aí a hendidura palatina. Yeah? Como se falamos de hendidura palatina, estamos falando de lábios leporino. Yeah? Hendidura palatina. Certo? Aí, hendiduras palatina, lábios palatino. Outra coisa que podemos encontrar pode ser, claro, tanto lábios leporino, já em no que é a hendidura palatina, ou também hendiduras de lá, malformações, não são basicamente causas congênitas. Incluso pode ter aqui, no que é lá, laringe. Creio que vocês já miraram isso aí. Lembro, não? Também podemos ter lá estenose. E a estenoses de cicatrizes. De cicatrização. Também temos, por exemplo, lesões inflamatórias. Teremos algumas lesões inflamatórias. E estas lesões mais comumente associado a principalmente o que são as herpes, yeah? Herpes simples ou herpes tipo 1, yeah? Também temos causas anatômicas posterior, yeah, pós-radiografia. Certo? Isso acá não se sabe, pero simplesmente é de causa idiopática. Yeah? É uma causa idiopática. Quando eu falar sobre causa idiopática, se eu abro que uma enfermidade, uma determinada enfermidade tem uma fisiopatologia idiopática, não? Se eu digo idiopática, é porque simplesmente não se sabe. Já? Eu creio que essa é a melhor fisiopatologia para explicar, doutor. A fisiopatologia é idiopática. Não se sabe.
Ninguém descobriu. Quem descobrir me avisa, tá bom? Não sabe. Outras causas anatômicas, não? Temos aí, deixa eu pôr mais slide. Outras causas anatômicas temos uma, que é a síndrome de da formação do divertículo. Divertículo de Zenker. Essa é uma malformação anatômica, onde o esôfago vai produzir uma espécie de bolsa e vai formar um divertículo. Divertículo é uma bolsa, e simplesmente uma das características de um divertículo de Zenker é a halitose. Halitose crônica. Halitose crônica. Ou seja, por mais que se faça um tratamento dentário, se faça escovações diárias, simplesmente não há solução para o hálito dessa pessoa. Por quê? Porque existe um divertículo aí no esôfago, e esse divertículo é simplesmente um armazenamento. Imagina que tem um divertículo. O divertículo simplesmente armazena alimento aí. E sempre a pessoa parece que está com a boca podre. Certo? E creio que é isso. Divertículo dizem que isso é por quais finalizamos nas causas anatômicas. Que mais? Temos agora o que são as causas neurológicas, não? Que nós hablamos e exemplificamos o dia de ayer. Temos as causas ou a patogenia, não? As causas neurológicas. Dentro de causas neurológicas, temos esclerose múltipla amiotrófica, esclerose lateral amiotrófica, lá ela, não, a famosa ela. Temos também vamos encontrar Parkinson. Parkinson. Encontramos também síndrome de Van Lemberg. Síndrome de Van Lemberg, que seria uma isquemia. Já uma isquemia. Isquemia cerebral. Certo? E qualquer alteração, não? Qualquer alteração de los pares craniales. Certo? Vou poner aqui. Em los pares, principalmente o que são os pares, nove, el 10, e el 12, certo? Principalmente em esses pares craniais, está associado à disfagia de transferência, certo? Outra causa que podemos encontrar são as causas musculares.
Aí temos causas musculares. Uma delas seria a miastenia. Miastenia graves. Graves. Com I. Miastenia graves. Também podemos encontrar dermato, problemas de piel, não? Dermato, poli, miosites, ok? Dermato, polimiosite, presença de pólipo em el músculo, certo? Então, temos aí basicamente três causas, não? Causas anatômicas, causas relacionadas às neurológicas, não? E causas musculares, certo? Isso dentro da disfagia orofaríngea. Agora, dentro da disfagia esofagiana, certo? Dentro do que é a disfagia decondução, não vou poner assim, que é melhor. Dentro do que é a disfagia decondução, nós vamos encontrar maiormente o que é a dificuldade em el trânsito, né, dos alimentos, do esôfago hasta el estômago. E a sensação que tem o paciente é que o paciente simplesmente está atorado, não, né, está entalado. E, mais que todo, trata-se de distúrbios, distúrbios motores. Quando hablamos de distúrbios motores, aí tem, existem os distúrbios motores. Esses distúrbios motores que nós vamos encontrar podem ser tanto neurológicos, com a menor frequência, e também como pode ser de tipo muscular. Pero vocês vão ver que a afetação neurológica se dá basicamente porque existe uma afetação muscular. E não é que é proveniente de um evento anterior, né? Senão que é um evento provocado. Provocado. E é um transtorno a mais, é um problema a mais que está aparecendo. Ahorita vamos entender essa parte, certo? E basicamente existem três tipos de distúrbios, não? Distúrbios motores, distúrbios inflamatórios e distúrbios neoplásicos, certo? Em estas situações, não? Basicamente, sempre vamos ter alguns distúrbios motores, ou simplesmente distúrbios mecânicos, certo? Sempre que existe uma obstrução, vai existir uma obstrução anatômica, certo? Seja por um câncer, seja por uma estenose péptica, e na qual vai causar uma compressão extrínseca. A que me refiro na compressão extrínseca? Quando hablo de uma compressão extrínseca, ou seja, alguma coisa de afuera me está comprimindo, certo? Alguma coisa de afuera me está comprimindo. E uma dessas pode ser incluso el aparecimiento, ¿no? El aparecimiento de hernias, las hernias hiatal. Creo que el micrófono estaba apagado, ¿no? Ahí. Vamos encontrar
distúrbios, não? Algum desses distúrbios está relacionado à peristalsis. As enfermidades mais frequentes seria a calásia e espasmo esofageno difuso. A calásia, por definição, é um não relaxamento. Para entendermos isso, é necessário entendermos na histologia desses para compreendermos. Né? Temos como patogenia na destruição do plexo de Auerbach. Sabemos que o trato gastrointestinal está formado de mucosa, submucosa, né? Adventícia. E o que passa é que, dentro da submucosa, qual seria a função da submucosa? A submucosa tem a função de controlar as glândulas produtoras de moco. E este moco serve para ser uma proteção. Né? O moco simplesmente hace pro proteção de todo el órgano, ok? Hace uma proteção de todo el órgão. Encontramos causas primárias e causas idiopáticas para a destruição do plexo de Auerbach. Agora sim, já sabemos qual é a função do plexo de Meiser, não? O plexo submucoso. O plexo mioentérico, mirar o nome, mioentérico, que seria mioentérico? O mioentérico, nós vamos ter uma afetação de los músculos. Como seu nome diz, vão ter uma afetação de los músculos. E eles, que são os plexos de Auerbach, vai estar inervando esses músculos, certo? Então, a que me refiro quando digo que tenho uma acalásia? A acalásia seria, se dá, não? Fisiopatologia é a destruição dos plexos de Auerbach. Então, existem duas causas, o que são as idiopáticas e a secundária, que é a chagasca, certo? Por na enfermidade de Chagas. Tanto a primária. A primária é a causa mais comum, já, inclusive no Brasil. E as Chagas é a segunda causa de acalase. Certo? E quando falamos de espasmos esofagianos difusos, simplesmente estamos falando de uma alteração, já, onde as ondas peristálticas simplesmente estão em espasmos. Significa que elas têm uma contrações incoordinadas. E por ter contrações incoordinadas, simplesmente não há esse movimento de condução del alimento. O alimento simplesmente queda aí em el medio, já queda aí em el medio, e simplesmente não vai a nenhum lugar. Ou seja, causa espasmos musculares. E esses espasmos musculares comprometem la descida. Nem por la gravidade, el bolo alimentício vai amarrar, né? Porque el espasmo agora está impedindo, certo? E se dá porque existe uma alteração, uma destruição de los plexos de Auerbach.
Certo? Já sabemos, não? Na calase tem destruição do plexo de Auerbach, que causa alterações primárias e também de tipo secundária. Na clínica, nós vamos ter uma disfagia, certo? Vamos encontrar uma disfagia. E vamos encontrar, associada à disfagia, vamos encontrar um paciente com perda de peso. Só que essa perda de peso, isso leva meses. Já? Meses. E anos. Certo? Meses. Irá. Meses. Agora temos que simplesmente diferenciar, certo? Vamos diferenciar esse paciente. Sempre vamos pensar que ele paciente que tem disfagia, todo paciente que tem disfagia e perda de peso, temos que descartar câncer de esôfago. Sempre. Sempre há que descartar câncer de esôfago. E como descartamos câncer de esôfago? Existe disfagia, existe perca de peso. Se a pergunta traz a vocês, se tem um caso clínico e a pergunta traz a vocês, que o paciente tem mês de evolução, é mais provável que seja um câncer de esôfago. Diferente de lá a acalase, essa destruição dos plexos de Auerbach tarda de 6 meses, mas agora você tem meses, ou seja, eu posso simplesmente, não menor a 6 meses da evolução clínica, e eu vou encontrar simplesmente um, e vou pensar que seja um câncer de esôfago, certo? Então, a fisiopatologia consiste nisso, a destruição dos plexos de Auerbach, certo? Destruição dos plexos de Auerbach. E se existe uma destruição dos plexos de Auerbach, simplesmente não vai ter coordenação motora no esôfago. Vai ter também uma inconsistência, não, dos esfínteres, esfíncter esofágico. Esfíncter esofágico inferior. Certo? E simplesmente vai ocorrer uma obstrução. Certo? Ocorre uma obstrução. Tanto para sólido quanto para líquido. Certo? E o surgimento é de forma insidiosa, certo? É de forma insidiosa. Você aparece com sintomas leves, hasta que simplesmente vá provocar e a provoca o que é o dolor. O dolor é tão intenso que o paciente deixa de comer. O paciente não come. Certo? Agora, deixa-me borrar isso. Para o diagnóstico. Para o diagnóstico, nós vamos utilizar como padrão ouro, como gold standard, lá esfígano, perdão, lá esôfago manometria. Esôfago manometria. O que significa esse exame? Teremos que
quantificar quanto tiene de presión en el esófago. Certo? Vamos verificar quanto tem de pressão em este esôfago. Então, se utilizamos lá, esôfago manometria. Esôfago manometria. Certo? E vamos verificar lá a pressão desse esôfago. O que significa com essa pressão? Significa que existe uma pressão aumentada. Como existe uma destruição dos plexos, simplesmente eles a hora se vão manter mais contraídos. Recorda que o esfíncter esofágico inferior e complementarmente o corpo do esôfago permanece de certa forma contraído, pero em esse momento pode haver uma maior contração, certo? Um aumento das contrações para simplesmente ter um não relaxamento, certo? Então, simplesmente não vai relaxar. E esse exame de esôfago manometria nos serve para verificar a pressão. Aqui temos um exame onde nós podemos observar. Podemos observar simplesmente as principais alterações, não? Primeiro, vocês vão comparar cada linha dessa com a estrutura, um local dele, esôfago. Já? Associem esta linha. Como está em distinta área do corpo. Do corpo dele, esôfago, não? E esta linha que está indo assim para la derecha é relação a tempo. E a quanto tarda para o evento acontecer? Quanto tempo tarda? É por isso que as linhas sempre vão estar um pouquinho para lá direita, um pouquinho para lá direita. E a primeira coisa que vocês têm que observar é isso. Certo? Como nós vamos ler? Agora vamos fazer a leitura. Já vocês vão fazer. Mira como em relação ao tempo, como é um esôfago normal. Tá bem? Como é um esôfago normal. Agora vamos lá às alterações. Vamos fazer a leitura. Nós vamos observar aqui essa esôfago manometria. Em esse primeiro evento aqui, temos um evento normal, onde existe a deglução. Certo? Quando existe a deglução, no momento que o bolo alimentício passa, provoca uma onda maior. Yeah? Provoca uma onda maior. Você sabe, né? De elétron. A mesma coisa, o mesmo sentido de elétron. Acaba tendo um aumento das ondas, certo? Ou seja, uma despolarização, mais ingresso, mais potencial elétrico. E uma vez que existe, a comida passa por ele esfíncter esofágico superior, ele esfíncter esofágico superior se cierra, não? Por isso que existe um descenso aqui. Então se cierra. E automaticamente, em el corpo del esôfago, ele se relaxa, e o alimento passa, aumenta, não, a pressão e simplesmente barra outra vez. E assim sucessivamente, não? Vai passando e se abrindo. Certo? Normalmente, o esôfago, por que que esta onda está negativa? Não é? Se nós fazemos uma linha traçada acá, nós vamos encontrar o umbral, não? Seria 0 milivolts. Certo? Ou seja, também uma menor quantidade de pressão. E sempre vai estar negativo. Por que que vai estar negativo? Porque simplesmente está todo o tempo contraída. Okay? Isso seria uma esofagomanometria normal. Okay? Esofagomanometria normal. Agora, o que observamos é uma acalase.
Tá? La calada seria o não relaxamento dele, esôfago ou del esfíncter, não? Aí temos, o superior vai estar normal. Ah, e outra coisa, a calada sempre vai ser de terço inferior, já? A calada é de condução e não de transporte. Já de condução, relacionada à condução. Já existe, vocês podem observar agora, que existe e há uma diferença em relação ao tempo. Simplesmente agora, este exame, vocês podem ver que existe uma linha, traçam uma linha imaginária, para mim está difícil desenhar aqui, é, pero ponga-se uma linha imaginária, a ver, deixa-me colocar por ele slide. Já vou poner uma linha imaginária. Uma linha de tempo. Já? Aí tem. Se vocês observam bem, mira como está. Como esta está praticamente ao mesmo nível, não? Nas ondas. Ponemos outra onda aqui para a direita. Já. Vamos poner outra onda para a direita. E vocês também vão fazer o mesmo comparativo. Mesmo comparativo em relação ao tempo. Agora compare da direita e da esquerda como existe um retraso. Simplesmente não há fluido, não? Esta linha, como deveria estar esta linha? Esta linha deveria estar inclinada, não? Deixa-me ver se consigo fazer aqui. Com outra. A linha deveria estar em este sentido, não? Em este sentido. E todos os eventos deveriam estar posterior a esta linha, certo? Vamos poner outra linha que é comparativa. Pela primeira. Mira a diferença da primeira linha com a segunda linha. Já? Vamos borrar aqui. O que quero mostrar? O que quero mostrar para vocês? Quero demonstrar a vocês que existem simplesmente um retraso. Existe um atraso pelo que é la deglución. E simplesmente existe também uma diminuição das pressões. E esta onda, vocês podem observar muito bem, se traçamos uma linha aqui abaixo, mira como esta onda está em menor quantidade, está menor. Ou seja, isso tem mais pressões negativas, já? Pressão negativa. Essa também tem, pero não é tanto como a outra, certo? Porque simplesmente aqui não está havendo um relaxamento dele, esfíncter esofágico inferior. É por esse motivo que o alimento, não, como nós podemos observar em esta análise dessa esofagomanometria, encontramos essa diferenciação de depressões, já? E não existe um relaxamento. Certo? E aí temos uma acalase. Por isso que o paciente nos refere que estava atorrado, não? Estava entalado. Muito bem. Agora existem três causas base, não? Aqui encontramos, para analisar melhor, encontramos uma peristalsis normal, tá bem? Podemos encontrar em esses dois eventos aqui,
Se vamos analisar, encontramos uma peristalse normal. Observem, as ondas estão iguais. Não há modificado nada, certo? Encontramos outros eventos acabaram. Em estes outros eventos aqui, vamos ter uma hipertonia, certo? Uma hipertonia. E o que encontramos acabaram é um não relacionamento. Para fins de diagnóstico, qual seria o evento mais importante para diagnosticar uma acalase? Fisiopatologicamente, qual seria? Qual seria a causa? Seria uma peristalse normal? Seria uma hipertonia? Ou seria um não relaxamento? Qual de los três? Já? Se perguntem para que vocês possam assim conseguir responder. Nesse caso seria um não relaxamento. Se estamos falando de acalasia, um dado clínico seria ele não relaxamento dele esôfago, certo? Nós temos esôfago-manometria. Esôfago-manometria, nós conseguimos fazer um diagnóstico. E a endoscopia? A endoscopia, nós vamos descartar. O que nós vamos descartar? Vamos descartar câncer de esôfago. Ok? E para os fins de comprovação do diagnóstico, nós vamos fazer uma esofagografia baritada. Certo? O que observamos em uma esofagografia baritada? Quando ponemos contraste. Quando ponemos contraste ao paciente, o que observamos em uma esofagografia baritada? Esofagografia é nada mais nada menos que uma radiografia. Yeah? O que nós observamos é um. Aqui temos um esôfago dilatado, pero el esfíncter que está abaixo está obstruído. Está obstruindo, não existe um relaxamento do esôfago. Então, simplesmente, o esôfago aumenta de volume, aumenta de tamanho, porque não existe um relaxamento. Doutor? E esse signo radiológico, já são signos radiológicos, não são clínicos, são radiológicos, Doutor? Olá. Nós só chamamos esse de bico de pássaro. É a Doutor? pico. Hola, ¿me escuchas? Hola, doctor. Sí, tiene clase, ¿no? Ahorita. Sí, por eso esa parte que está explicando es importante para nosotros. Entonces, tenemos que entrar Sí, en la sí. otra clase, pero igual necesitamos ver si esa parte. Nosotros vamos a seguir las. A ver, déjame. Nosotros vamos a seguir la siguiente clase, ¿ya? No se preocupe. Vaya a su clase de semio, ¿no? Ahorita. Vaya a su clase de semio. No hay importancia. Ahorita es tratamiento nomás, la siguiente clase. Están enviando a ustedes los roles de los exámenes teóricos, ¿ya? De nuestro va a ser el día 19. Ya, 19 de abril. Chao, chao para ustedes. Hasta el día lunes. Nos vemos. Gracias, doctor.